Hoje você vai aprender a se preparar, porque o mundo está chegando num nível, mas num nível onde você terá que lutar pela sua sobrevivência. Se não for agora, será nos próximos anos. Eu tenho dois vídeos e uma matéria para você poder entender sobre esse assunto. Assunto esse que eu já comentei aqui lá no conteúdo premium, você pode confirmar através aqui do conteúdo, que se chama Tecnocracia, nossa famosa comunidade fechada com os vídeos mais polêmicos aqui do canal. Agora, por que que eu estou falando isso para você? Para você dar uma completa redpilizada na sua vida. Pensa comigo uma coisa, por que as fotos que você tira, elas têm 4, 8, 16 megabytes? Por que será? Aí você pega a mesma foto que você tirou, você vai lá no Paint do seu computador e manda salvar a foto em JPEG. Aí a foto que tinha basicamente 16 mega passa a ter 900 KB. Ou você de repente manda salvar em PNG e a foto que tinha 16, 4 megas passa a ter 1,5 MB. O que está acontecendo? Como é que essas informações elas estão sendo acrescentadas? Como é que é capaz uma foto aparecer com 16 megas e uma outra foto aparecer com 4 megas, 1 mega? Sabe o porquê? Eu vou explicar muito bem o porquê para você. Porque a menos que você desperte, a menos que você dê valor a essas informações, você jamais vai entender alguma coisa. Sabe por que os telefones têm quatro câmeras, muitas vezes seis câmeras? Sabe por que os telefones eles não removem a bateria? É uma dificuldade muito grande tirar o chip. Os telefones, o tempo todo, eles têm 4 mil, 5 mil miliamperes-hora de bateria, mas só dura 8 horas. Por que será? É, campeão, você foi passado para trás. E eu estou aqui para redpilizar a sua vida. Então, basicamente, as fotos que você tira, elas contêm metadados. E esses metadados dizem mais sobre você, sabem mais sobre você do que você sabe sobre a sua própria vida. Então, muitas vezes, nesses metadados está listado o teu nome, o teu peso, a tua cor, a tua família, a região que você mora, a geolocalização, os últimos pontos que você frequentou, que tipo de roupa você está usando, os perímetros de metros quadrados da sua região, os seus últimos hábitos, os últimos aplicativos que você usou, tudo relacionado às últimas conversas, as principais frases. Então, essas imagens contêm mais informações sobre você do que você imagina. Aí essas informações, elas são subidas nas redes sociais. E nas redes sociais acontece um mercado negro de informações, onde a informação sobre você vale mais do que a sua própria vida. E aí eles conseguem saber se vão oferecer para você um plano de saúde conivente, porque de repente você adoece demais. Ou de repente eles vão oferecer para você um smartphone mais caro, porque você tem uma condição monetária de pagar mais. Ou de repente eles vão oferecer para você apenas um carro que seja condizente com a sua faixa salarial, mesmo que aquele carro não seja o ideal para você. Então eles controlam a sua vida através desses metadados. E aí eu estou aqui para te mostrar essa verdadeira Red Pill Tecnocracia que eu já venho falando, explicando aqui. E eu recomendo que você compartilhe esse vídeo com seus familiares. Vai que alguém deu uma estalada, deu uma redpilizada também. Nós vamos ler essa matéria, mas eu tenho dois vídeos para mostrar para vocês e você ficará assustado com esses vídeos sobre o tanto de informação que essas imagens têm de você. O seu telefone escuta o tempo todo o que você fala. O seu telefone, a cada 5 segundos, ele emite uma luz infravermelho e bate uma foto de você. A cada 5 segundos, o seu telefone está tirando uma foto do ambiente de você, usando um algoritmo, uma inteligência artificial, para recondicionar aquilo ali e vender essas informações. Ele escuta sobre você. Seu telefone sabe sobre você, não existe essa história de navegação anônima. O que existe em navegação anônima é para você acreditar que você está anônimo. Não existe navegação anônima. Não existe. Qualquer site que você entrar, mas eu estou usando um provedor chamado Tor, estou usando um provedor. A menos que você use o sistema operacional do Linux e use um provedor que não seja do sistema, aí sim você está anônimo. Porque se você usar
Por exemplo, o provedor do Tor, dentro do Microsoft, dentro do Windows, você não está anônimo coisíssima alguma. Então, eu preciso que você entenda que os seus dados hoje valem mais do que você. Aí você diz para mim assim, não, fica tranquilo, cara. Qual mal isso pode fazer? Qual mal isso pode fazer? Olha só. Qual mal isso pode fazer? Eu vou explicar para você, só para você poder entender qual o mal isso pode fazer para você. É simples. De repente você ganha R$1.600 por mês. Você sobrevive, mata um dragão por dia. A inflação está excomunal. E você vê políticos nas Filipinas, políticos na Suécia, viajando com seu dinheirinho, ganhando de verba de gabinete R$200.000, enquanto você não tem condições de alimentar a sua família. Aí se você questionar esses famosos glutões do Estado, você simplesmente, ó, o seu crédito social, seu score social vai pro ralo. Então você não pode questionar o sistema, mesmo que o sistema coloque uma mordaça e você vai te chicoteando. Tá entendendo? Então, crédito social serve para controlar a população. E como é que esse crédito vai valer se eles não têm informações sobre você? Pare e pense um pouquinho. Para que o telefone tem tantas câmeras? Faz algum sentido para você? Você só precisaria de uma câmera, no máximo duas. Para que 4 ou 5 câmeras? Outra coisa, para que o 5G? Se você pegar um vídeo 4K a 120 frames por segundo, ainda assim você consegue rodar esse vídeo no 4G com espaço de sobra. Agora, por que precisa do 5G? Qual é o propósito de se usar o 5G? Você sabe? É para simplesmente monitorar a sua vida, para que as câmeras, o tempo todo, essas câmeras, elas ficam circulando informações. Então, o seu telefone conectado ao 5G, ele o tempo todo está passando informações de você ao vivo, por Estado, pelas grandes corporações, e as informações sobre você valem mais que sua própria vida. Inclusive, teve um jogo chamado Watch Dogs 2, que foi essa premissa do jogo, sobre empresas que estão usando esses metadados para fazerem fortunas. E olha só que coisa interessante. Isso aqui é o score social lá na China. Por exemplo, se você, né, for a favor do governo, de repente o governo, meu irmão, o governo quer passar a linha em tudo que é criança, quer dar uma de Herodes. Não, o governo agora, ele quer dar uma de Herodes, ó, limar as crianças no rolo e fazer ração para a humanidade. Criança, a partir de 2 anos, vira ração. Aí você discorda, seu crédito social vai para baixo, vão bater na tua porta. Ó, por que você questionou a nossa autoridade soberana sobre todas as coisas? Pois é, vão se passar por Deus, um Deus vingativo. Então, é preciso entender que tecnologia não faz bem para você, faz muito mal. E você está tão inerte nesse sistema que você não entende. Então, as pessoas vão ter um score baseado na doutrinação das escolas. Se você dançar na boquinha da garrafa, se você, de repente, virar um ser que não tem nem gênero, de repente você ganha mais uns pontinhos. Então, se você se destruir por completo para ir direto ao inferno, uma vez você ganha uns pontinhos a mais. Sempre haverá pessoas, sempre, escute bem o que eu estou lhe dizendo, sempre haverá pessoas que, independente da situação, vão se erguer, vão lutar e vão ficar até o último suspiro. Espero que você seja uma dessas. Então, é para isso que serve o 5G, é para isso que servem essas torres de 5G, para se implementar essa porcaria na gente. E aí, se você questionar, o seu crédito social vai pro ralo. O seu supermercado não vai abrir a porta para você, você não vai conseguir comprar remédio, você vai sumir do sistema. Eles não vão precisar te perseguir, campeão, não vão. Você simplesmente vai dessa para melhor por causa de fome, porque você não poderá comprar e nem vender, tá? Então, é isso que é importante você entender. Quando isso vai acontecer? Será agora? Eu, pessoalmente, não acredito, mas nos próximos anos a gente pode ver a implementação desse sistema aí. E aí, eu falo para vocês, tudo começa aqui, ó. Como suas fotos online revelam mais do que deveriam, né, a internet. Então, seus metadados estão sendo vendidos e compartilhados sem o seu consentimento, sem a sua autorização. Então, olha só, fotos podem revelar informações complementares na forma de arquivos chamados metadados, detalhes técnicos e de catalogação referente a uma imagem. Ou seja, eles têm tudo sobre você. É por isso que uma imagem tem 16 megas e você, quando passa essa imagem pro Paint, passa a ter 900 kbps, 1 mega. Você fala, pô, Pedro, tem 15 vezes mais metadados aqui. Pois é. Tudo correlacionado para vender essa informação.
Enquanto você tiver um smartphone, é como se você fosse um alvo em movimento para eles, que eles vão saber onde você está. Inclusive, isso foi tema aqui do nossa comunidade fechada, que eu ensinei como bloquear esses sinais para o seu telefone se tornar momentaneamente rastreado, né? O momento que você não quer mais usar o seu telefone, você vai lá e torna ele irrastreável. Afinal, a sua vida vale mais do que o próprio governo, mais do que mais o próprio sistema. Do que adianta seguir o sistema e acabar sendo morto? Não faz o menor sentido, campeão. A sua vida tem que estar acima do Estado. Porque se o Estado estiver acima de você vai o quê? Vai seguir o Estado como um bom gado bovino. Depois que você virar um bom gado bovino, vai pro ralo, né? Porque você não é eterno. E depois que você for pro ralo, você vai pro inferno, porque você não tomou a escolha prudente. É isso que você quer? Que eles ranquem de você a sua vida física e ranquem de você a sua vida espiritual também? Ou você tomará uma iniciativa? Essa é a ideia que eu falo aqui para vocês, tá? Nesse artigo não tem muitas informações, só vai falar que a imagem é compartilhada, mas eu gostaria de mostrar para vocês um vídeo aqui no Telegram para você poder entender de como que isso, né, afeta a nossa vida. Veja bem aqui para você poder entender, tá? Nós vamos pegar esse vídeo aqui. Não é de minha autoria, mas serve muito bem para explicar sobre o assunto. Inclusive, esse cara aqui parece muito Rômulo, né, cara? Se fosse o irmão do Rômulo, eu não descartaria. Mas vamos ouvir o que esse cara tem para falar, para você entender como os seus dados são vendidos na internet. O que esse cara vai mostrar, campeão, é menos de 1%. Porque os metadados de GPS, esses são tranquilos. Agora tem muito mais, mas muito mais do que você imagina. Muito mais. O diâmetro, eles conseguem saber a profundidade da sua casa, o diâmetro da sua casa. Se você precisar, basicamente, de um mapa da sua casa, os caras têm e você não, né? Então vamos escutar isso aqui e você vai entender, né? Olha só. Por isso que eu não envio fotos pela internet. Essa foto aqui em cima é uma foto comum que eu tirei com o meu celular e enviei por e-mail para um amigo meu. Porque por isso que eu não envio imagens ou fotos pela internet. Esse cara acabou de tirar uma foto e enviou para o amigo dele, né? É um terreno que está sendo vendido. Aí o cara bateu uma foto e mandou para o amigo dele. Provavelmente o amigo dele deve estar vendendo esse terreno, ou é dele ou do amigo dele, né? E aí ele mandou essa informação via e-mail. Se você vier até esse site aqui, ó, ver exif. Aí tem esse site, que é um site que mostra alguns metadados, né? Porque boa parte é criptografada. Por exemplo, o Instagram, ele tem os metadados abertos e tem os metadados fechados. Então, o que acaba acontecendo é o seguinte: quando você envia parte da informação para o Instagram, boa parte dos metadados são criptografados. E somente aquela empresa que, num leilão, pagar o maior valor nos seus metadados, leva aqueles dados. Então, os dados muitas vezes são criptografados, não é para proteger você, é para que eles possam vender. Porque se tornar gratuito, eles perdem dinheiro de mercado, tá? .com e fizer o upload de uma foto para cá, tirada com o celular. Se você descer até a parte de baixo aqui, você consegue ver exatamente o local via GPS onde essa foto foi tirada. Então. Olha para você ver. Olha bem para você ver. O cara tirou essa foto aqui. E se você entrar nesse site que o cara falou, o Verax aqui, tá? E você fazer o upload dessa foto, ele vai mostrar exatamente a localização dessa foto. É ou não é brincadeira, campeão? É ou não é? Então você imagina só o tanto de metadados que o seu telefone coleta, cara. Não é pouca coisa, tá? Onde essa foto foi tirada. Então aqui tem várias informações sobre ela, o dispositivo que tirou a foto, a resolução e aqui na parte de baixo as coordenadas de GPS que o seu aparelho deixa salvo nessa foto. Isso que ele pegou são os metadados abertos. Nós temos também nesses metadados, por exemplo, as suas coordenadas de movimentação, de você indo para o seu trabalho, para a escola. Eles têm os horários que você sai de casa. Existe uma lista de metadados absurda, onde eles compram essa informação. E através dessa informação, eles conseguem manipular o mercado, manipular você, tá? Isso que o cara mostrou é só o metadados local. É muito pior do que isso, campeão. É muito pior do que isso. Os caras conseguem saber o seu tipo sanguíneo apenas com a câmera do seu telefone. Alguém, mas quiser tirar essas informações, você clica aqui nesse botão aqui, ó, remover exif, que são essas informações da imagem, e depois você pode encaminhar para outra pessoa. Por isso que eu não. Aí eu falo uma coisa para você: quem vai fazer isso foto por foto? Quem vai fazer isso?
Quem vai fazer isso? Por que você acha que as câmeras de telefone, elas simplesmente, as câmeras, né, profissionais, elas estão deixando de estar em circulação? Antigamente as câmeras, elas até mostravam a geolocalização, né? As câmeras mais caras. Isso era até um souvenir, né? Só que depois, cara, as câmeras mais antigas, elas não mostravam isso aí. Só que aí o sistema falou, pô, peraí, os caras estão tirando fotos, mas eles não estão compartilhando as informações que a gente quer. Vamos mudar essa história? Pois é, aí começou, toda essa história começou com esses smartphones, batendo essas fotos. É, ah, mas eu não tenho problema com o governo. Ah, não, calma, campeão, espera o crédito social para você ver. É igual o policial, igual o cara que fala que é a favor da polícia. Não, espera até. Você sabe a taxa de acertos e erros que os policiais, os juízes acertam? Irmão, muitas vezes o cara é julgado e ele é inocente. E ele é condenado. Muitas vezes o cara apanha na rua de um policial e o cara é inocente. Ou você acha que esses caras são perfeitos em sua essência? Não. Então, todo mundo fala bem da polícia, até levar o primeiro cacetete errado. Eu já levei um cacetete errado uma vez, me passaram a perna financeiramente, eu fui reclamar e o cara meteu um cacetete nas minhas costas. É muito maravilhoso você ver essa utopia, e falar assim, não, que isso, cara, isso é muito bom. Aí vem o governador e manda o policial descer o cacete em cada um de vocês. Vocês fazem manifestação, porque o preço do combustível está caro. Não, eu sou a favor do governo, sou a favor do exército, sou a favor da polícia, blá, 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 blá. Chegou a manifestação, botaram o exército na rua, botou todo mundo para casa. É simples assim. Quem manda é o Estado. Ou seja, o exército e a polícia obedecem ao patrão, ao Estado. Então, quando o governador mandar descer o cacete em cima de você, você lembra das informações que eu estou falando, tá? Por isso eu digo para vocês, toma cuidado. Quanto maior o Estado, maior esse monstro colossal na sua vida. Quanto menor o Estado, mais liberdade econômica e social você tem na sua vida, tá? Por isso, sempre adote o ancapistão, sempre adote o anarcocapitalista, o sistema mais liberal. Ah, mas se liberar as coisas, eu tô ferrado. Meu irmão, a pessoa que quer se destruir, ela vai se destruir com Estado ou sem Estado do mesmo jeito. As pessoas que querem se destruir, que se destruam. É simples assim. Educação vem de casa. E aí, a partir do momento que você passa a não ter mais influência desse governo na sua vida, você consegue ter essas trocas voluntárias, fica muito melhor. Quanto menos Estado, melhor a sua vida, tá? Imagina só se você não tivesse que pagar imposto de renda. Que maravilha que ia ser. Sabe como surgiu o imposto de renda? Era imposto de guerra. Alguém decidiu taxar as pessoas num imposto de guerra anual para que eles conseguissem financiar as guerras. E aí, simplesmente, eles gostaram tanto desse imposto anual que deixaram para sempre e todos os países adotam esse imposto de renda. Você só deveria pagar o imposto sobre os produtos que você usa, mas você paga sobre os produtos que você usa e você paga o imposto de renda anual. Se somar tudo, meu irmão, você trabalha mais para pagar imposto do que para sua família. Fora, né, como o governo ele capa completamente a sua vida. Fica a dica. Então, esse cara mostrou aqui os metadados. Agora, tem um outro vídeo. Eu não vou poder colocar, o cara fica colocando música aqui de teco-teco, eu não vou colocar. Mas o que esse cara aqui está falando aqui é o seguinte, eu vou mostrar para vocês. É basicamente o seguinte, o Google lançou uma nova tecnologia que vai mapear o mundo em 3D. É isso que o Google vai fazer. O Google acabou de lançar uma tecnologia onde, através de satélites, eles vão mapear em tempo real o planeta inteiro. E aí, meu irmão, você imagina, as pessoas usam o sistema do Google. Até a própria Apple, olha só, o Google paga 6 bilhões de dólares americanos todos os anos para a Apple, para o Google se tornar o mecanismo de busca da Apple, só para os caras poderem manter o controle. Então, você imagina, eles vão ter o mapa, o mundo inteiro mapeado em 3D, torres de comunicação 5G para todo quanto é lado e você com seu smartphone sendo monitorado. Não vai ter mais, não vai existir mais privacidade, tá bom? Então, esse aqui, ó, é o novo sistema que vai ser lançado no Google, tá? Onde eles vão mapear em 3D, praticamente, ó, a região, inclusive, ó, até um parque de diversões. Tudo vai ser mapeado em 3D. Só para você poder ter uma ideia, mais ou menos. E depois, nesse sistema que você está vendo, é o sistema disponível para o público. O sistema disponível, né, para a elite mundial,
até as pessoas caminhando e dentro de sua casa mostra, tá? Só para você poder ter mais ou menos uma ideia, né? Então, olha só, eles querem criar esse modelo aqui, ó, totalmente digital, com textura do mundo. Eles querem criar isso aqui, ó, como se fosse um roller coaster, um The Sims, ó, do mundo inteiro. É isso que o sistema quer fazer. Então, é isso, o cara ele quer mapear tudo, né? E vai deixar de utilizar os carros para mapear via satélite, né? Então, é isso que o sistema quer fazer. E você acha isso bom? Não, maravilhoso. Vai, campeão, vai para tu ver o que é maravilhoso. Por que que os antigos se esconderam em cavernas? É, adivinha por quê, né? O sistema é imperdoável, tá? Então, esse é o nível das coisas que vão chegar, né? Isso é a famosa tecnocracia. Então, a gente percebe o quê? Que os caras, eles querem fazer esse mapeamento 3D do mundo, tá? Aí nós temos torres 5G, mapeamento do mundo, crédito social, seu telefone trazendo metadados, você não terá mais privacidade. Não terá mais privacidade. E aí, campeão, né? Se você tiver um problema de saúde, de repente você não vai conseguir pagar por um plano de saúde, porque os caras vão saber o histórico da sua vida. E aí você, com essa informação privilegiada, que deveria ser crime, eles vão saber, eles não vão te vender esse tipo de serviço. E aí, eles vão saber tudo, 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 tudo sobre sua vida. Basta pagar para terem essas informações. Aí eu falo para as pessoas, a tecnocracia é uma coisa assim, terrível, e as pessoas parecem não entender, né? As pessoas acham que isso aqui, ó, é uma brincadeira. Não, não é uma brincadeira. Isso aqui, meu irmão, olha, o seu telefone, provavelmente, você não consegue remover a sua bateria. E outra coisa, existe uma bateria extra no seu telefone. Olha só que coisa interessante. Existe uma bateria extra no telefone. Ah, e dizem que é para emergência, né? Por que será? Por que será? Ó, bateria de celular tem reserva que quando chega a 1%. E aí, essa reserva, ó, esteja com 1%, mas na verdade tenha 20%. Ou seja, o seu telefone nunca desliga. Mesmo que você aperte o botão desligar, seu telefone nunca desliga. Ele entra no standby, mas continua enviando os dados. A cada tantos segundos eles enviam os dados. Tá entendendo? É. Então, o seu telefone, ele tem bateria, essas 4.000 mAh, 20% é reservado para isso, para que eles sempre saibam onde você está, mesmo com o telefone descarregado. Outra coisa, 4.000 mAh, meu irmão, é 4 amperes. Deveria durar uns 3 a 4 dias a bateria do seu telefone. Só dura 12 horas, porque o tempo todo está filmando você. Você está entendendo o que é tecnocracia? O problema colossal que isso gera? Hoje, você não é inimigo. Mas amanhã você pode ser. De repente, se criar uma ordem no mundo onde ser heterossexual é um crime, você vai ser. De repente, se você quiser ensinar para o seu filho que os meninos têm periquitos e as meninas têm papagaio, simplesmente vai ser um crime. E aí, como é que vai ser? Eles vão estar dentro da sua casa, eles vão saber tudo isso. É, campeão. Esse é o sistema das trevas, né? Por isso eu falo, toma cuidado com as coisas que você compartilha. Por exemplo, olha só esse vídeo aqui. Eu coloquei Jornada contra a Censura, faça isso antes que eles descubram você. 106 avaliações, nota máxima. Nesse vídeo eu explico para as pessoas, através aí de como que você faz para instalar os programas da maneira correta no seu telefone, como configurar o seu telefone para tirar um pouco desses metadados, mostro passo a passo de que você não tem que usar Play Store, mostro as VPNs que você precisa utilizar, mostro meios de comunicação, mas principalmente aqui, ó, no caso, algumas VPNs, ó, só para você poder entender, que você precisa utilizar. Nesse outro vídeo aqui, olha só, eu mostro para as pessoas, ó, aprenda a anular o 5G e o 4G, eu mostro para as pessoas o tempo todo, ó, 70 avaliações é a nota máxima. Exatamente para você não vender os seus dados. Não seja um produto do sistema. Não seja um número para esse sistema das trevas. É isso que eu falo, tá? Aí eu mostro para as pessoas que existem alguns anuladores. Esses anuladores, você acopla eles no celular e eles vão fazer com que as frequências que já são nocivas e fazem mal para a sua saúde, essas frequências sejam mudadas, não fazendo mal para vocês e anulando essa fonte de informação. Você consegue trabalhar em cima disso. Então, por exemplo, aqui, eu mostro aqui para as pessoas, ó,
como que você faz para você anular essas frequências? Como que você faz, ó, para você estruturar o seu telefone, fazer com que o seu telefone não fique vendendo os seus dados? Aí eu mostro isso aqui nesse vídeo. E conforme for, vai passando, vai avançando os vídeos aqui, a gente tem uma porrada de vídeo aqui bem interessante que eu falo sobre isso. Uma porrada de vídeo, fora os outros módulos aqui, são extremamente importantes para vocês. Então, quantas vezes que eu não venho avisando sobre esses assuntos? Há pelo menos, aqui no YouTube, há 8 anos, pelo menos aqui no YouTube, que cada vez mais as coisas seriam assim. Eu avisei para as pessoas que os telefones teriam várias câmeras, que as baterias não seriam removíveis e que eles estariam vendendo seus dados. Hoje se tornou realidade, né? Então, só para você ter mais ou menos uma ideia, né? Será que a ficção imita a realidade ou é a realidade que imita a ficção, né? Então, aí fica aí a ideia para você. Será que os seus metadados, eles não são vendidos? Ou por que será que eles colocam essas informações, né? Hoje, não acontece nada com você. Mas e no futuro? O que vale mais para você? Liberdade ou simplesmente você não ter liberdade e ter vida? Ah, se você dá valor para a sua vida e não dá valor para a sua liberdade, experimente ficar preso numa cadeia até apodrecer. Experimente ficar preso e não poder fazer nada. Experimente, você que já desproviu um pouco da liberdade, experimente você viver a sua vida preso. E se chegar num presidiário e perguntar para ele, você prefere 10 anos fora da cadeia, livre e dessa para melhor? Ou você prefere, né, viver mais 50 anos dentro da cadeia? Vamos ver qual é o peso, qual é a medida. É óbvio que todo mundo vai querer a liberdade, porque a liberdade vale mais que a sua própria vida. Você provavelmente nunca entendeu sobre esse assunto, né? Então, fica aqui a deixa desse vídeo e, mais importante de tudo, aprenda a iniciativa privada para você não ficar cativo nesse sistema sobre saúde, para você não ficar cativo nesse sistema de saúde, e também aprenda, né, sobre a tecnocracia para você, de fato, não se tornar, né, uma ovelhinha estatal, onde simplesmente eles têm todos os seus dados. E aí, meu irmão, eles não vão bater na sua porta. Ninguém bate na porta, eles vão entrar na sua casa. E quando começar a levar os seus filhos, você dará toda essa importância na mensagem que eu estou falando. Porque é isso que esses caras fazem. Basta você ver o que está rolando lá no Oriente, né? Basta você ver o que está rolando, por exemplo, na região da Ásia, naquele país que começa com Xi, Parará, Pururu, Na. Por que será que está rolando? O que está rolando lá? Os caras invadindo a casa. Eles vão lá e entulham as coisas na porta para ninguém entrar e não querem nem saber, não vão entrando. Então, é muito importante que para o Estado você dê o mínimo de informações possíveis. Você não é foragido, campeão. Você não é bandido. Então, o que te importa o Estado saber onde você está ou não? Isso diz respeito a você. Ele não tem que dominar a sua vida. Então, é isso que eu falo para as pessoas. A importância de você ser livre. Eu prefiro ser livre num país de merda, do que ser escravo num país de maravilhas. Porque a liberdade vale mais que qualquer condição. Isso que eu ensino aqui. Então, quem quiser conhecer o meu trabalho, links na descrição ao preço acessível. Tenho certeza que vai mudar a sua vida. E você conta com o meu contato pessoal via Telegram, porque eu também valorizo a liberdade, tá? Então, quem quiser conhecer, links aí na descrição. Vou ficando por aqui. Sou Humberto Volz. Fique na paz.